Um direito e também condição para que os países alcancem os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas. É assim que o PNUD, Programa da ONU Ligado ao Assunto, classifica o relatório que faz um verdadeiro raio-x das atividades físicas e esportivas no Brasil. 30% dos brasileiros praticam atividades físicas e esportivas, mas a prática varia bastante a partir de gênero, idade, raça, renda e nível de instrução. Pessoas com renda mensal de 5 ou mais salários mínimos, homens, brancos, jovens e de alto nível educacional, se dedicam bem mais ao esporte do que mulheres em situação de pobreza e com baixa instrução. O relatório concluiu que são necessárias mais políticas públicas, além de investimentos do setor privado, para aumentar a oferta de atividades físicas e esportivas no país. O Pnud sugere, por exemplo, que o Ministério do Esporte reequilibre o orçamento dentro da pasta, voltado nos últimos anos à modalidade de alto rendimento, e incentiva os gestores estaduais e municipais a ampliarem na rede de ensino a oferta de atividades físicas e esportivas o relatório foi lançado agora é importante ter um diagnóstico bem feito o pnud é um órgão internacional respeitadíssimo a gente tem um acordo de cooperação com eles a gente agora vai estudar e apoiar os estados e municípios a desenvolver cada vez mais a prática de educação física e de atividade esportiva o o relatório analisou a prática esportiva nas escolas públicas e privadas e criou o conceito de escola ativa. A conclusão é que 0,55% das unidades de ensino no país. Podem ser consideradas escolas que promovem a atividade física em todas as suas rotinas. Já quase 39% delas são consideradas insuficientes na promoção da escola ativa. Da questão do, do, da tecnologia, cada vez mais as crianças com muita tecnologia, problemas de segurança se movimentam menos. Então, a gente tem hoje quase 78% das crianças no Brasil que não conseguem se movimentar, brincar uma hora por dia, que é o mínimo recomendado pela Organização Mundial da Saúde. O Ministério da Educação procura apoiar, procura estimular, procura é, dar todo o apoio, por exemplo, na reforma, na construção, na cobertura de quadras esportivas.